No Brasil inteiro, milhares de jovens fazem pesquisa reunidos em seus clubes de ciências. Esses clubes são incentivados pela Ciranda da Ciência, um projeto que desperta a curiosidade científica e faz a garotada parar para pensar. Se o pato bota ovo, por que a galinha não sabe nadar? Ciranda da Ciência, um projeto Hust, Química a Serviço da Vida, Fundação Roberto Marinho.